Ó, um pátio retangular está em reforma, por isso parte de sua área foi interditada, conforme mostra a figura, onde a distância AB é de 17. Já botou aqui, né? Em relação à área total do pátio, a área interditada, ó, em relação à área total, área interditada. Galera, toda vez que ele falar em relação à área total, você vai montar uma razão, ó. Total embaixo e o que ele falou em cima, tá? Toda vez que falar em relação ao total, monta uma razão, onde o total fica embaixo e o que ele falou em cima. Ele falou interditado em cima, então fica em cima. Agora eu preciso achar a área interditada, porque a área total já dá para achar. Vamos lá? A área total, galera, é a área do retângulo, que é base vezes altura, ou seja, vai ficar 20 vezes 15, ou seja, 300 metros quadrados, tudo bem? Essa é minha área total. Agora eu preciso achar a área interditada. Se você reparar, aqui a parte interditada é um triângulo retângulo. Sempre que você for calcular a área do triângulo retângulo, você faz cateto vezes cateto sobre 2, ou pode encarar como base vezes altura sobre 2. Onde eu quero chegar? Que você precisa desse pedaço e desse pedaço. Ai, meu Deus! Como é que eu vou fazer isso, Renato? Simples, esse aqui dá para achar. Porque tudo vale 15. Se até aqui vale 7, aqui vale 8. Por quê? É 15 menos 7. Tudo bem? Não precisa nem ser Thundercat para ver. Tudo vale 15. Até aqui vale 7, aqui vale 8. E aqui, Renato? Aqui é x. E você pode jogar o teorema de Pitágoras, né? Pode jogar o teorema de Pitágoras aqui. Mas no método MPP, que nós ensinamos lá no nosso curso para o TJ São Paulo, nós ensinamos um macete. Eu vou revelar aqui para vocês o macete. Antes de você fazer o Pitágoras, galera, testa esses triângulos, vê se pode ser qualquer um desses três. Tá? Vunesp cobra o terceiro também. Os mais usados em qualquer banca são catetos 3 e 4 e hipotenusa 5. Catetos 5 e 12, hipotenusa 13. Mas tem esse terceiro que a Vunesp também cobra. Catetos 8 e 15, hipotenusa 17. E olha que lindo quem apareceu na tua prova. A hipotenusa, lembrando que hipotenusa é quem está de frente para o ângulo de 90. A hipotenusa é 17 e um cateto é 8. O outro, sem conta e sem medo de ser feliz, vale 15. Meu Deus, isso é mágica? Não, é o método MPP agindo na tua vida, tá legal? Se você sabe esses três, você mata as questões da Vunesp. Vou mais além. Pouquíssimas questões você não vai fazer assim, tá legal? Mas isso tudo tem passo a passo. Vamos embora. Então, 8,15. Gostaram do macete aí? Joga aí pra mim, galera. Joga aí. Ficou show de bola aí? Joga aí no YouTube. Show de bola. Maneiro, galera. Curtiu? Vamos lá no Facebook. Então, simbora. Vamos fazer. Daí, galera, já dá pra gente encontrar o nosso querido e saudoso. O quê, galera? Nosso querido e saudoso. A nossa querida e saudosa área ali, né? Da área interditada. Então vamos lá. Como é que vai ser a área interditada, galera? Vai ser cateto vezes cateto sobre 2, ou seja, 15 vezes 8 sobre 2, né? Que é como se fosse base de altura. 8 com 2 dá 4. 15 vezes 4 dá 60. Então a área interditada vale 60, né? No caso, metros quadrados. Show de bola, né? Agora, meu anjo, o que ele pediu? Ele pediu a razão. A razão de quem, galera? Do interditado, da área do interditado, para a área total. Olha que lindo. A área interditada são 60 e o total são 300. Show de bola? Aí é só eu fazer o quê? Ó, passo o facão, divido em cima e embaixo aqui por 6, né? Em cima fica 1 e embaixo fica 5. Chegando ao meu gabarito, que é 1/5. Tudo bem? Então tá aí. A minha resposta é 1/5. Gabarito, letra D, de detonando a Vunesp com o método MPP. Show de bola aí?